Tá com a namorada tentando subir aí, não tá conseguindo subir. Tá sendo um transtorno aí, o pessoal da balada tentando subir a rua. Tá subindo lá a barreira. Tá indo. Olha só, tá arregaçando tudo. Ó. Olha que situação. O pessoal querendo fazer entrega da compra, não tá conseguindo por causa da rua. O pessoal do Alvorada. É, então, a gente tá filmando pra mandar pro VTV. O que você tá achando aí? Não. Tá difícil. Olha lá, você, ó. Olha a situação. Aí, ó, tá uma briga aí por causa da lama, do barro. Olha lá, você, ó. Agora ele vai resolver descer, ó. Não sei o que vai fazer, não. Ele tá brigando ainda. Lá, ele desistiu e agora tá descendo a rua. Não, não tem como subir, é impossível subir. Aí tá descendo, ó, o jeito que o caminhão tá. Tá cheio de buraco, tá arregaçando e quebrando tudo, ó. Já quebrou lá, ó, tá descendo lá pra você, ó, a situação, ó. Como? Olha lá, não subiu, ó. Desistiu de subir e vai ter que descer, ué. Por quê? A situação da rua tá uma calamidade pública. Aí, ó, o carro não subiu. Não tem como subir porque a rua tá destruída. Aí, ó, eles acabaram de fazer entregar a compra do morador e não conseguiu. Agora vai ter que descer a rua todinha, dar a volta por cima. Olha lá, quebrou a roda. Quebrou a roda. Parou. Aí, ó, quebrou a roda, quebrou. Acabou de quebrar a roda aí, ó, você, ó. Olha que situação, ó. E agora? O prefeito vai pagar a roda? Não vai, né? Olha lá, acabou de quebrar a roda. Tá uma vergonha. E agora? É, ó, quebrou a roda do caminhão, o caminhão tá parado. Os caras do supermercado Alvorada tá parado aí também, ó. Destruiu o caminhão. E agora? O prefeito vai arrumar o caminhão? Aí, tá indo ligar agora pro supermercado Alvorada pra trazer um guincho, uma coisa assim, porque, ó, vai ser difícil. É, ó, o pessoal do Alvorada pararam. Os motoristas pararam, o caminhão tá aqui, ó, destruído. Não sabe o que vai fazer agora. Olha, senhor, destacou mesmo, quebrou mesmo. Olha, senhor. Olha, quebrou tudo. Olha lá, destruiu tudo. Aí, ó, destruição na rua D, no bairro José Gonçalves Mendes. É, quem vai pagar agora? O prefeito não vai pagar nada. Ó, os moradores estão aí, ó. O pessoal tá aí. Tá, parou a rua inteira aqui. A rua inteira tá parada. Verdade, parou.